Pessoal, boa tarde. Onde que eu tô? Aqui no apartamento com o Anderson. Tá dando uma atenção aqui, que ele vai cuidar agora da parte da pintura, da textura da parede. A parede, pessoal, ela vem com o quê, Anderson? Aqui é um gesso, isso daqui? Textura holográfica. Sabe, eles aplicam uma textura holográfica. Aqui, por exemplo, meu tio já fez a raspagem. Por quê? Depois que assentar a pedra, que vai colocar aqui uma pedra, ele vai terminar de colocar piso aqui, ó. Vai ficar esse marrom até lá em cima. Então ele parou por aqui, para depois também que vai ter o cortezinho, tudo, e depois fazer daqui para frente tudo certinho. Olha que legal que ficou, que bonito, pessoal. Depois de calafetado, olha que legal. Bonitinho, tá, ó. Aqui sobrou uns pisos ainda que a gente vai dar mais uma atenção também em mais alguns itens aqui do apartamento. Aí o Anderson, ele vai amaciar todas as paredes, vai pintar todas. Ali tá algumas coisinhas que depois a gente vai pôr no banheiro, um prateleirezinho aqui e tal. Aqui tudo material que o Anderson solicitou para dar uma ajeitada. E vai ficar bonito, cara. Estava num outro apartamento que ele tá trabalhando ali. Meu, é outra cara, né, irmão? Dá uma alisada bonita na parede, né? É o melhor lugar que tem para você descansar a sua própria casa, né, mano? Depois de um dia de serviço, você chegar, tiver uma parede bem pintada, uma casa limpa, cheirosa, é outro ambiente da pessoa descansar, né? Muda, né, a aparência da pessoa, Top. muda até a fisionomia, né? Irmão, aqui pode maciar também. Meu tio assentou só esse piso, que é a largura daquele item que vai colocar ali depois. Mas olha que legal, pessoal. Tudo com piso, ficou bonitinho pra caramba, cara. Bonitinho pra caramba. Aí depois eu já falei com o eletricista também, que a gente vai cuidar toda a parte elétrica, colocar todas as iluminações, tudo. Aqui fora também ficou bacana, ó. Já deu uma encimentada. Já tirou um pouco já, ó, daquelas pedras, tudo. Olha que belezinha que ficou. Depois a gente tá até vendo com aqueles outros pisos que a gente pode fazer aqui para dar um acabamentinho melhor aqui na parte externa. Ficar mais bonitinho. Lamato ou um grafiato. Aqui? Ou lamato ou grafiato. Grafiato aqui. Já. Já muda outra cara. Tira esses tijolos, né? Tira esses fios do tijolo e fica um barato só. Uma coisa só. Uma coisa só. O mais que está sendo usado agora é o lamato. Com o lamato vem tipo uma textura brilhante, né, mano? É bem mais visível assim do que o grafiato. O grafiato também fica lindo. Vai mudar a aparência aqui, ó. Muda essa textura feia, pelo menos a sua residência aqui vai dar outra cara. O povo de cima vai olhar, olha lá, trocou, né? Trocou a Eu textura. achei legal aquele ali, ó. Mas aí você perdeu o sol, né? Não, eu acho que ele deve abrir, entendeu? Tem que ver certinho. Mas com certeza, eu vi um Acho que é esse que abre, que né? ele O cara abre, falou. entendeu? Eu acho que é esse que o cara falou que abre. Que Quando ele vai assinar, abre. você faz assim, ó. Isso, ele abre. Vai abrindo as abas dele de cima. Eu acho que é esse mesmo. Isso. Aí quando você quer ali pegar durante o dia, abrir um pouco, tomar um ar, abre. De noite fecha, depois também. Uma hora que você quer uma privacidade, você fecha. Não é melhor? É melhor, né, cara? Porque Lógico você que é. deixa fechadinho, fica mais legal, Cara, mas. eu falo pra você, não sei quanto que vai dar de piso, se for pôr piso aí, pá, mas uma parte de um laminado, eu fazer o lamato ou o grafiato, medir por metragem aí, não sei quanto que vai, mas vê pelo orçamento, creio que sai mais barato que o piso. Ah, entendi. Se for piso assim, tipo parede, nem tanto, né, mano? Mas pôr o chão aqui, se fazer o piso no chão e meter o lamato nas paredes. Ah, que beleza, já tá tudo saindo água. Tá com iluminação também. Tá com força, na verdade. Tá com energia já ligada já. Força não tem porque não tem lâmpada ainda instalada. Ô Anderson, o eletricista, eu posso mandar ele vir antes para fazer? Ou atrapalha você? Melhor você fazer o seu trampo e depois ele cuidar disso, Você né? já atendeu o eletricista daquele lado? Aquele lá que eu te mandei talvez não vai dar para ele ainda. Mas eu ainda assim eu vou esperar o seu trabalho ter finalizado aqui, por exemplo. Melhor, porque tipo, vai dar um acabamento ali, não vai precisar ficar recortando em volta, entendeu? Os bocalzinhos, você vai colocar as folhadinhas, Então, ele que vai dar os toques para mim do que vai colocar, porque eu também não tenho noção do que encaixa aqui. Aqui eu sei que eu tenho um ventilador, eu vou trazer de casa para ele instalar um ventilador aqui. No caso, eles estão mais com esses quadradinhos Quadradinho de de LED. LED, Legal. entendeu?
Amanhã é dia 4. Você começa amanhã, você acha? Começa amanhã. Dia 4. E vai aí mais ou menos, então, 15 dias. É. Corridos. Dia corrido. Fora o sábado e domingo, então. É, tira o sábado, tira o domingo, porque o sábado é até na hora do almoço. Seria umas 3 semanas aí, 2 semanas e meia? 2 semanas e meia. Põe 15 dias aí, pode jogar uns 3, 4 dias a mais. Faço 10, 12 dias, mas então, fica uns 15 pra fazer na calma, entendeu? Entendi. Fazer certinho. Precisa fazer alguma correção, faz. É, certinho. Ah, até o dia 20, então, 22 ali, mais ou menos. 22 tá entregue na mão, pintadinho, pá, limpinho. Pintadinho, tudo certinho. E aí a gente tinha falado sobre a tinta, Anderson. Que a cor dela, você poderia jogar uma bisnaga pra dar uma... Fazer um cinzinha. Dar um cinzinha, né? Branco, igual branco, gelo. Não vai dar muita diferença. Só que, ó, boa ideia aqui, ó. Daqui pra cá... Por exemplo, daqui pra cá, branco gelo. Uhum. O mesmo branco que você ia usar no telhado, você usar aqui, ó. Uhum. Sabe? Só nesse pedacinho aqui pra não ficar cinza, então. É. E daqui pra cá, fazer o cinza. Uhum. Aqui não vai mexer em nada, não. Tá? Eu aqui que é onde ele vai colocar o piso, é. Isso mesmo. Só vai fazer o drywall, só. Aí ficou legal, cara. Instalou, colocou piso aqui também, ó. Ficou bem bonito, cara. Ficou bem bonito, muda bastante, cara. Queria mexer aqui, mas falei, ah, nem vou mexer. Você viu aquele regaço que você foi mexer lá? Tá um trabalho isso aqui, né, cara? Você vê lá a caixa correta. É, tem isopor, até, né, velho? Até ele falou, nossa, mano, ficou bonito mesmo, porque ficou certinho, quadradinho, porque é foda. Foi, mano. Massa, né? Foi massa pra caralho. 5 mãos de massa pra fazer o E4 certinho da caixa, cara. Olha, o pedreiro ainda passou a mãozinha de massa ainda, tá ligado? De C3 pra deixar... Meio que acabado assim. Ah, meu tio falou, realmente, tem uma C3 aqui que ele vai usar ainda nas instalações aqui e tudo. É, o que tiver aqui, que acho que não vai atrapalhar você, né? Não, esses daí que sobrou aí, ele falou que depois ele usa aí. Se tivesse passando nessa parede, eu ia jogar pra cá. Porque ali de baixo a... ainda assim, né? Põe a lona no chão aqui, ó. É, boa, olha, pensou bem. E tá da hora, ele fez o acabamento certinho, vou meter a fita ali. Fazer arrancar aquelas partes cinza do rejunte, botar a fita no piso, vou fazer o teto. Por exemplo, depois se eu quiser lavar ele, depois que você pintar tudo, eu quero lavar ele, jogar água nas paredes, tudo, tirar poeira. Eu tenho que desligar o disjuntor aqui. É, desliga o disjuntor, por causa de força. Escolou? Boa pergunta. Colou, cara. Ele colou. Colou barato, mano. É, não, mas depois eu falo com ele de escola. Acho que não percebeu, passou batido. Passou o dedo assim. Passou, ó. Aqui, ó. É. Colou junto do coido. Ah, mas é coisa que pega com mais uma espátulazinha, puxa, tira. Espátulazinha, só dá uma filizada aqui. Já sai. Já ficou bom, certinho, espátula. Nossa, bonito, né, irmão? Dá outra cara, né, irmão? Ô, eu vou falar pra você, a primeira vez que eu entrei aqui, eu fiquei mó desanimadão, tá ligado? Feio, né? Feio, irmão. Nossa, o negócio, o chão arregaçado, as paredes arregaçadas. Eu falei, nossa, não tô muito assim, animado com aquele negócio. Aí eu falei, ah, tem que gastar um pouquinho pra dar uma carinha nele, né? É, eu falei pra você, o cara gastou 10 mil, cara. Ah, então, deixou uma cara bonita ali, colocou um... O piso deu 6 pontos ali, 5 e pouco. Colocou um porcelanato bonito, pessoal, no outro apartamento ali, muito bonito. Não, ficou, aquele apartamento ali ficou show de bola. E o legal, que você estava falando com o Anderson, as janelas dele daqui saem por trás do condomínio, onde tem uma área mais gostosa, uma área verde. O meu ainda assim, ó, fica pra rua aqui, né, ó, sabe? Então aquele lá, cara, eu achei, falei, caramba, que legal, velho. Vai ficar pra trás lá. Ele acertou a mão naquele apartamento lá. Acertou a mão mesmo. Já sai. É isso aí, pessoal. O Anderson, quantos apartamentos você já fez aqui, Anderson? Seu 14º. 14º apartamento aqui? 14º. Eu tava... tava descarregando os material ali, ele abordou. Eu falei, não sei o que tem, você vai mexer lá? Eu falei, voou, cara. Ele falou, deixa eu lá dar um talento. Eu falei, ah, vamos lá conversar. Aí eu conheci ele, vi o trampo dele. Eu falei, cara, é você mesmo, bora lá. Um trampo legal. Então hoje, pessoal, a gente tá mostrando pra vocês... No cru, assim, como é que ficou só com o pedreiro, né? Que foi meu tio que ajeitou tudo aqui.
deu um talento aqui. Depois a gente vai mostrar com a pintura, cara. Como é que vai ficar. Depois eu vou vir aqui mais algumas vezes para acompanhar o trampo do Anderson. Vocês vão achar, vocês vão ficar de cara. É lindo, lindo, lindo o trampo que ele faz aqui, cara. Tá de parabéns, irmão. E tamo junto, Anderson. Depois deixa seu contato aqui pra galera que precisar. Aí, pra mais serviço que tá vindo aí pra gente aí, entendeu? De Araraquara e região aí, ó. Vai estar atendendo aí, entendeu? Vamos buscar outras cidades também, né? Onde tiver prédio, casa em construção, quiser dar uma reforma, um acabamento, dar uma melhorada, porque nada melhor que uma parede bem pintada como dar o ambiente da casa da pessoa, entendeu? O ambiente da casa, escritório, loja, comércio. Um lugar bem pintado, bem bonito, limpo, higienizado, é totalmente diferente, entendeu? Chama o cliente, né? A aparência é tudo hoje em dia, tanto como no comércio ou na sua residência, querendo ou não, muda. E tipo assim, né? Uma parede bem pintada é um ambiente bem guardado para você, né? Tipo, você chegar em casa, tiver a casa tudo limpinha, bonitinha, uma parede bem pintada, até o humor da pessoa muda, né? Top. Top, top. É isso aí, galera. Bora lá, depois nós vamos conferir o restante aqui de como vai ficar.